E aí, filha, tomando banho na piscina, hein? Tem que encher essa piscina aí, tá? Tá meio vazia ainda, hein? Mergulha aí, quero ver se sabe. Vê se tu aprendeu com o papai, mergulha. Ô, guria, hein? Mergulhou, hein? Papai ensinou. Nadando, nada. Quer tomar? Quero. Tá. Tira essa mangueira daqui, né? Hoje é 13 de fevereiro de 2020. Aí, filha, faz alguma pergunta pra câmera aí. O que tu quer perguntar pro papai? É. E eu trouxe bastante nas coisas e as coisas da mamãe. Pra brincar? Aham. Então, você me ama? Sim. Tu me ama? Sim. Muito? Sim. Eu também te amo muito. Eu te amo mais. Tá bom. Tá bom?